Olá, boa tarde, Rafael. A vítima foi identificada como João Antônio dos Santos, de 66 anos. Ele foi encontrado aqui na obra onde ele trabalhava como vigia há poucos meses. De acordo com informações, o corpo do João foi encontrado pelos próprios colegas de trabalho. Por volta de 7 da manhã, um grupo chegou para trabalhar e os portões estavam fechados. Eles desconfiaram, pularam o muro e acabaram encontrando o vigia, que era aposentado, já morto, com 3 tiros. A polícia acredita que pode se tratar de um latrocínio, que é o roubo seguido de morte. Segundo o funcionário aqui da empresa, chegou e começou a chamar como de sempre, né? E o indivíduo, o segurança aí, não atendeu. Então ele começou a chamar várias vezes e, não atendendo, ele entrou, pulou o muro, né? E verificou e constatou que ele estava caído. Segundo a família, o seu João pretendia trabalhar mais 2 anos como vigilante, juntar um dinheiro e abrir um comércio. A esposa contou que não gostava do trabalho que era feito aqui, porque, segundo ela, era perigoso. A polícia confirmou, essa não foi a primeira vez que o galpão é alvo de criminosos. Com imagens de Fernando Correia, Joyce Rodrigues, para o Balanço Geral.